Repertório novo, atualizando, vá. Israel Muniz, estourou, papai. Alô, Rodrigo Perotão. Arrume sua mala que eu vim pra tirar você que fez daqui. Pode vestir a roupa que a partir de hoje eu vou te assumir. A minha família vai me deserdar, não tô nem aí. Deixa o povo falar. A partir de hoje cê vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. A partir de hoje cê não é mais rapariga. Você vai ser a mulher da minha vida. A partir de hoje cê vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. A partir de hoje cê não é mais rapariga. Você vai ser a mulher da minha vida. É mais um rádio de Israel, na terra dos brincos, de Itabarana, Sergipe, estourou. Arrume sua mala que eu vim pra tirar você que fez daqui. Pode vestir a roupa que a partir de hoje eu vou te assumir. A minha família vai me deserdar, não tô nem aí. Deixa o povo falar. A partir de hoje cê vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. A partir de hoje cê não é mais rapariga. Você vai ser a mulher da minha vida. A partir de hoje cê vai ser minha mulher. Eu vou tirar você do cabaré. A partir de hoje cê não é mais rapariga. Você vai ser a mulher da minha vida. 084-99946-7771. Fama Produções.